emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Banda Marcial, Centro Educacional Nova Dimensão da Cidade do Pau D'Alho, em julgamento.
Convidamos o maestro para receber certificado, troféu e medalha de participação das mãos do professor Flávio, diretor musical da Abanfar IPE.